Chegou o frio, né? O inverno oficialmente. Ele já tinha dado as caras por aqui. Tem muita área que fica movimentada. Entre elas, a gente tem que cuidar com a segurança, né? Foi lançada a Operação Inverno e agora os efetivos policiais devem ser reforçados. Quem vai trazer detalhes para a gente é a Karina Kupp, ao vivo. Oi, Karina. Oi, Polito. Exatamente. 13 mil policiais farão parte desta operação que vai reforçar o efetivo aí nas principais cidades da Serra Catarinense e garantir a segurança e a tranquilidade dos turistas que vão para a Serra e também, claro, dos moradores, porque a gente sabe que muitas cidades vêm aí a sua população multiplicar durante este período de inverno, então a polícia vai reforçar aí a segurança nestes locais. É uma operação que vai acontecer aí com reforço do efetivo nas cidades de Lages, Bom Jardim da Serra, Bom Retiro, São Joaquim, Urubici, Itá, Urupema, Praia Grande, Treze Tílias, Rancho Queimado e Campo Alegre. Quem falou mais sobre o início dessa operação foi o coronel Aurélio da Rosa, que é comandante-geral da Polícia Militar de Santa Catarina. Vamos ouvi-lo. Alinhada, né, com as orientações do nosso governador de estado, Jorginho Melo, secretário de turismo, há uma mudança, né, na nomenclatura dessa operação. Na verdade, serão 4 operações anuais nesse sentido, né, envolvendo o setor de turismo, a estação verão, que já é conhecida, estação inverno, e terá também a estação primavera e verão. Dizer da importância, né, da participação da Polícia Militar nesse segmento muito próximo, muito rico de Santa Catarina, que é o turismo. Ninguém viaja para cidade nenhuma, para estado nenhum, que não seja seguro. E a Polícia Militar, ela tem se destacado em cenário nacional. Há uma pesquisa da Global Quest apontando a PM Santa Catarina como a de maior aceitação no Brasil, com 74% de avaliação. Então, essa garantia que nós queremos dar aos turistas que vêm para nossa região, para Santa Catarina, aqui para a Serra. Venham para a Serra Catarinense e venham aproveitar aqui essa estação inverno, frio, e a Polícia Militar estará presente todos os dias, 24 horas, protegendo as pessoas. O comandante fez aí o convite, então, para as pessoas irem para a Serra, aproveitar esses dias de frio, essa estação mais gelada do ano, mas também fez aí algumas recomendações para aquelas pessoas que vão se dirigir para a região da Serra, né? Planejar essa viagem com antecedência, de preferência não ir à noite, porque é à noite que há a possibilidade maior aí da pista ter gelo, né? Então faz aí com que seja mais insegura esta viagem, né? Cuidar aí, então, com a manutenção do carro antes de viajar. Quando for ligar o carro, se vê que tem neve, se tem gelo no carro, né? Retirar esse gelo aí antes de partir, né? Fazer esse cuidado antes de ligar o carro. E aí, claro, obedecer as placas de sinalização, porque quem já circulou pela Serra sabe que naqueles pontos mais comuns de ter gelo na pista, há uma placa sinalizando a possibilidade de gelo. Então, tomar este cuidado e, se tiver gelo na pista, transitar com segurança, devagar, evitar frear e acelerar e manter a distância do carro da frente para evitar aí qualquer transtorno, para que essa viagem para a Serra, para ver possivelmente a neve ou para sentir aí o frio gelado serrano, seja uma boa viagem, que as pessoas vão à Serra e voltem com tranquilidade. Volto contigo no estúdio, Polito. Obrigado, Karina Kupp, com informações ao vivo. Prevenir nunca é demais, não é verdade?